Trabalho na roça, é assim que eu vivo. Bom dia, pessoal, boa tarde, boa noite, não sei qual hora que vocês vão ver esse vídeo aí. Aqui mais uma vez, Jussane Vaqueiro, proporcionando aqui fazer um vídeo aqui da limpeza do terreno. Qual é a melhor forma de limpar um terreno? Na enxada lá, ó. A enxada, pegar no mato aqui pesado, vou mostrar vocês aqui daqui a pouco como é que vai estar ficando. Tá dessa forma, já limpei aquela parte lá de trás. Vou limpar aquela outra parte ali. Vou estar mostrando para vocês aí. E é assim, pessoal. Acabei de receber uma mensagem aqui pelo zap aqui. O colega mesmo chamou no PV e falou: meu amigo, tô indo fazer uma visita aí no sítio Jussane Vaqueiro. Eu falei: tá disposto? Pode vir. E ele tá vindo aí de bicicleta. De Guanabi aqui deve dar na faixa de uns 14 a 15 quilômetros. Nessa faixa. E vai ser bem recebido. Vou dar uma água de coco pra ele, pra ficar forte, pra ter a volta. E é isso aí. Daqui a pouco nós estamos aí de volta. Ali tá meu feijãozinho ali. Esse ano não deu feijão devido à chuva, mas agradeço a Deus por todas as coisas. Tem ano que chove bom demais e tem anos que chove menos. Então todos os dias nós temos que agradecer a Deus, né, pessoal? Pois é, vamos aguardar a chegada do colega aí e vamos na luta aqui. E vamos acabar que daqui a pouco eu tô mostrando pra vocês aí, valeu? Daqui a pouco nós estamos de volta. Pois é, pessoal. O inscrito do canal Jussane Vaqueiro chegou aí. Dizer que ele veio fazer uma visita aqui. Ele tá pensando que é fácil, mas a estrada tá cheia de lama. Aí falou, eu vou aí assim mesmo. O nome dele é Abimael. Abimael, aí lá. Ó. O bicho é bruto, ó. Veio de bike mesmo. E vai ser bem recebido aqui no sítio Jussane Vaqueiro. Se ele chegar aqui, eu vou estar mostrando pra vocês aí. O tempo tá atolando, mas o bicho veio, hein? Olha lá, ó. Deixa eu ver se ele vai passar naquela toleira ali. Vamos ver. Olha lá, ó. Não cai não, que é feio. Bora! O bicho é bruto, hein, velho? Valeu, pessoal. Deixa um like aí. Vamos ver quantos likes nós vamos receber nesse vídeo aí hoje. Obrigado a todos vocês aí. Um abraço. Compartilha aí. É nóis. É nóis. Aí o bichão chegou mesmo, ó. O bicho é bruto, hein? Bom dia, meu amigo. Sandão, bom dia, meu irmão. Como é que você tá? Quer dizer que você veio visitar o sítio Jussane Vaqueiro? Rapaz, que paraíso é esse aqui, mano? Tu viu que luxo e a lama na entrada? Gostoso, gostoso. Não ficou com medo de cair, não? Não, gostoso demais. Você é louco. E aí, me diga de que região você é. Suruá, Lagoa do Buraco. Lagoa do Buraco. Daqui quantos quilômetros daqui lá? Daqui lá vai dar 40 km. 40 km. Você veio da cidade de Guanabi hoje? Fui de Guanabi até lá na Iburaninha. Na Iburaninha, nossa senhora. Andou muito, hein, bicho? Chegando nos 50 km. Pois é, você chegou cansadinho. Agora vamos tomar aquela água de coco pra hidratar, né? Pra hidratar. Com certeza. Pra você conseguir voltar, né? Valeu. Com certeza. Pois é, pessoal. Recebendo aqui no meu humilde sítio. Meu amigo Abimael, um inscrito do canal Jussane Vaqueiro. E aí, meu amigo, o que você diz da água de coco aí? Rapaz, que água de coco é essa, moço? Tá boa a água de coco aí? Não, mel, parece que colocou foi açúcar, que negócio é esse? Não, não colocou açúcar não, é, colocou foi amor, água. Rapaz, não, Sandão. O que você diz aí pros inscritos do canal Jussane Vaqueiro? Pode fazer a visita.
Top demais, luxo, luxo, lugar ó, lindo, perfeito, maravilhoso, pertinho, lugar abençoado. Vai ser bem recebido. Você é louco aí, gratidão, cara, mesmo, muito obrigado aí pelo convite, mesmo, Deus abençoe mesmo, gratidão, só força. Tá vendo aí, pessoal? Aqueles que quiserem visitar o sítio Santo Vaqueiro, tá convidado desde já, e agradeço a todos os inscritos do Santo Vaqueiro, e daqui a pouco nós estamos de volta, que eu vou dar uma capinada ali ainda. Porque ele tá fazendo exercício físico e eu tô capinando a roça. Valeu? Pois é, pessoal. Deixa o homem trabalhar, né? Porque Gilson do Vaqueiro, o cara é guerreiro. Gilson do Vaqueiro não só tira leite, não. Olha como é que o homem aí, ó. Tá na enxada aí, ó. Gilson do Vaqueiro, conhecemos aí. E fomos teclando aí, trocando mensagem aí. E hoje viemos aqui, vim aqui na tua fazenda aqui, rapaz, você é louco, top, gratidão por tudo. Pessoal, ó, curte aí, comenta, compartilha aí, dá aquela força, aquela moral mesmo aí, ó. Gil Sandro Vaqueiro, cara, ó, 100%, o cara não é 10, o cara é 1000. Sandrão, gratidão, irmão, deixa você trabalhar aqui, porque eu sei que a vida é correria, vamos nessa, vamos meter marcha, é nóis, forte abraço, que Deus abençoe, tamo junto, irmão. E aí, galera, vocês que curtem aí a boiada branca aí, ó, Nelore Bruto, Bestias, tamo junto, se inscreve lá no canal Gilson Vaqueiro, tamo junto, valeu, tchau, obrigado, no YouTube, viu, pessoal, não esquece não.